Lula sofreu um acidente doméstico e não vai mais participar da cúpula dos BRICS na Rússia. Essa informação você já sabia. Agora tem uma outra informação que está sendo veiculada apenas por alguns veículos de imprensa e que é de fundamental importância para a gente entender a probabilidade do Lula não disputar a reeleição em 2026 e mais, as consequências políticas do Lula não disputar a reeleição não só para o PT, mas para todas as esquerdas brasileiras. Nós vamos falar sobre isso logo depois que você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, compartilhar o seu vídeo. E lembrando, o maior e melhor evento de política do Brasil vai acontecer aí em novembro, o Congresso Nacional do Movimento Brasil Livre. E se você quiser comparecer a esse evento, que vai ser uma grande festa, que garanto para vocês, nós teremos mais de uma surpresa, afinal, são 10 anos de movimento, já é uma década, já estou me sentindo velho. Eu já vou para alguns eventos como a BGS, né, Anime Dreams, Anime Fest, e já ouço uma rapaziada falar que me assistia desde quando era criança, já estou me sentindo a Xuxa, né, são 10 anos de movimento, e a gente tem surpresas muito, mas muito legais para vocês, para além de toda a festa que vai ser o Congresso nesse ano, devido à nossa grande vitória eleitoral. E sempre é um evento muito legal de se comparecer, não é um evento chato em que você tem palestras monótonas e você fica lá assistindo 6, 8 horas, não. É praticamente um festival e será o nosso último Congresso Nacional. Então, se você não quiser perder essa oportunidade histórica de participar desse evento, que sem dúvida nenhuma vai também ser destaque na imprensa nacional, como foi o nosso último Congresso, tem até, aliás, um quadro ali, tá enquadrada a notícia do nosso último Congresso, e eu não tenho dúvida de que esse também vai dar muito o que falar. Então, se você quiser comprar o seu ingresso com desconto, aí você usa o cupom KIM20 e aí você vai poder tirar os seus 20% de desconto na compra do ingresso. Bom, vamos lá. Queda de Lula foi no banheiro e agora a presidente fica em observação. Nesses casos, quando a pessoa bate a cabeça, mesmo estando bem e nada tendo sido constatado em exames, a recomendação padrão é não viajar e esperar alguns dias para garantir que não se formou nenhum coágulo. O presidente Lula sofreu um acidente doméstico no sábado, dia 19, no Palácio da Alvorada. Conforme apurou o Poder 360, o presidente caiu num banheiro, sentado num banquinho. Lula se levantou e, quando voltou a se sentar, o banquinho escorregou para trás e o presidente caiu batendo a cabeça, né? Segundo o boletim médico ali do Sírio-Libanês, ele teve traumatismo craniano, mas nada muito grave. Eu já venho dizendo para vocês há algum tempo nesse canal de que as condições de saúde do Lula, né, elas estão se deteriorando cada vez mais rapidamente. E isso faz com que, muito provavelmente, ele não dispute as eleições de 2026. Uma coisa que está circulando em alguns veículos de imprensa e que eu acho uma informação que está sendo subestimada é de que o Lula não está mais conseguindo tomar banho de pé, né? Ou seja, ele estava num banquinho dentro do banheiro para tomar banho, né? Ou seja, ele não estava mais conseguindo tomar banho de pé, ele já tá com condições de saúde não muito boas, tendo uma queda e batendo a cabeça, gente, não é brincadeira, assim, né? Quem já teve algum familiar passando ali dos 60, 70 anos de idade e que sofre, né, com uma queda batendo a cabeça, sabe que não é brincadeira, sabe que não é uma coisa simples, não é uma coisa fácil, é uma coisa que geralmente deixa sequelas, que começa já a indicar, né, uma piora na saúde significativa, e isso significa um revés político para o PT muito grande. Porque se o Lula não tem mais condições de tomar banho em pé, você imagina enfrentar uma campanha presidencial e uma campanha acirrada, disputada, de 2 turnos, rodando o Brasil inteiro. Ele já não teve muita disposição, muito vigor, para participar dos palanques municipais nessas eleições de 2024. Já era esperada uma derrota muito grande do PT nessas eleições, eu falei isso ao longo desse ano e do ano passado inteiro aqui para vocês, de que o PT apanharia muito nas eleições, não ia governar nenhuma capital,
e de fato tudo que eu falei se concretizou, mas eu acho que a situação é ainda pior porque o Lula não teve condições de saúde de comparecer em palanques de aliados históricos nessas eleições municipais, e campanha é uma coisa desgastante, né? Quem já passou por uma campanha eleitoral, trabalhou em campanha eleitoral, disputou a eleição, sabe muito bem do que eu tô falando. Assim, é dormir muito pouco, comer mal, é assim, é passar por um... Inclusive eu já, antes de qualquer campanha, né, no primeiro semestre do ano eleitoral, já faço todo um check-up de saúde e tal, pra garantir que tá tudo bem, porque sei que o negócio, uma vez que a campanha começa, é extremamente degradante, né, tanto pra sua saúde mental como pra sua saúde física, né, ainda mais uma campanha presidencial que você passa muito tempo aí viajando o Brasil inteiro, viagens de avião pelo Brasil, são cansativas, discursos, comícios, são tudo coisa que, assim, quando você acorda muito cedo pra fazer e vai dormir muito tarde fazendo, são coisas que desgastam bastante. Então eu vou repetir mais uma vez, né, aquilo que eu já venho dizendo há algum tempo, e dessa vez já com uma evidência muito mais concreta do que aquilo que a gente tinha no passado. É provável que Lula não tenha condições de saúde para disputar as eleições de 2026. E isso é uma péssima notícia para o PT e para as esquerdas de maneira geral. Por quê? As esquerdas não petistas veem na não disputa do Lula um campo aberto, uma oportunidade para colocar candidaturas próprias. O que significa que, em o Lula não sendo candidato, PDT se sente livre para lançar uma candidatura própria, PSB se sente livre para lançar uma candidatura própria, né? Outros partidos, partidos da base do Centrão, então, abandonam a esquerda, né? E muito provavelmente vão fazer coligações com a direita, vendo essa fragmentação e essa fragilidade da esquerda. E essa fragmentação não é só envolvendo diferentes partidos políticos da esquerda, mas dentro do próprio PT, aliás, PSOL, né, partido que hoje é aliado do PT, já começa a ter suas rusgas, suas brigas internas. Tá rolando aí no Twitter uma campanha por parte de psolistas, né, atacando, né, Gleisi, atacando Lindbergh, atacando os petistas que não estão empenhados, né, na campanha do Boulos. E por outro lado, você vê petistas criticando os psolistas porque o PSOL, né, nas vésperas do segundo turno das eleições, parece mais preocupado em atacar o PT, atacar a política fiscal do Haddad, atacar o governo federal, do que juntar suas forças com o PT para vencer as eleições. Então, a esquerda vive uma guerra que, para quem acompanha de perto como eu, já é uma guerra aberta, mas isso é uma coisa que eu costumo dizer e repetir. A esquerda não é essa união toda que às vezes a direita faz parecer. Ah, a direita é muito rachada, a direita briga muito e tal. Gente, o quebra-pau na esquerda é tão grande e tão grave quanto na direita. Essa é uma ilusão que a direita criou pra si, de que é o grande problema da direita, que a direita briga muito, é muito rachada e a esquerda é unida. Nada disso, né, gente? A esquerda sempre quebrou o pau entre si e muitas vezes publicamente. Bom, a gente vê o PT. Quantas vezes a gente não viu o Lindbergh e Gleisi atacando o Haddad, um ministro do seu próprio partido, que disputou a eleição para prefeitura, para o governo do estado, para a presidência, perdeu todas. Eu tive a oportunidade de falar isso na cara dele, abertamente, publicamente. Mesma coisa o PSOL atacando o PT e vice-versa. PT atacando o PSOL, né? O PT acusa o PSOL de falta de pragmatismo e o PSOL ataca o PT, né? Acusando o PT de abandonar políticas sociais, de adotar uma política fiscalista. Enfim, né? Para quem é radical, o PT é neoliberal, né? Para quem é de extrema esquerda, o PT é neoliberal. E aí, por que essa briga é ainda mais grave? O Lula não disputar as eleições de 2026 é ainda mais grave pro PT? Porque não existe liderança orgânica do PT. Não existe uma liderança que naturalmente vai substituir o Lula. Então, o pessoal vai se matar dentro do partido. Eu aposto com vocês. Vai nascer um novo partido de esquerda. Assim como o PSOL saiu do PT, a briga dentro do PT vai ser tão grande, mas tão grande, que não vai ter vitoriosos. O PT pode decidir escolher um candidato que sairia com a bênção do Lula, mas um Lula enfraquecido, né, que não vai poder participar ativamente da campanha por questões de saúde, nem sei se vai querer participar ativamente, né, até lá. E com um racha interno tão grande que
parte da galera que vai ficar no partido não vai fazer nenhuma força pro candidato que for escolhido ganhar as eleições, e outra parte vai brigar tanto, o racha vai ser tamanho, que vai querer sair e fundar um novo partido, ou vão buscar abrigo em um outro partido para lançar a sua candidatura. Há hoje uma briga grande, PT de São Paulo, PT da Bahia, Gleisi Hoffmann, né? Hoje o PT da Bahia defende o nome do Jax Wagner como sucessor do Lula, o PT de São Paulo defende o Haddad, né? A Gleisi defende o próprio nome, o Lindbergh defende a Gleisi. Então assim, é uma briga que pode levar ao esfacelamento, e eu acredito que vai levar ao esfacelamento do PT, e uma completa reconfiguração de poderes da esquerda, e essa fragmentação é uma oportunidade para o candidato de direita que conseguir, né, angariar o apoio dos maiores partidos, que são os partidos do Centrão. O candidato de direita que conseguir o apoio do PP, o apoio do Republicanos, o apoio do PSD, o apoio do União Brasil, sai muito forte, sai muito poderoso nessa disputa. Aí você pode me perguntar, pô, mas você acha que um único candidato de direita vai conseguir o apoio desses quatro grandes partidos do Centrão? Acho que não. Acho que um ou dois partidos podem seguir um outro rumo. Mas se PSD, União Brasil, PP, Republicanos, se um cara consegue juntar o próprio partido mais dois desses, esse cara já tem o maior tempo de televisão e o maior fundo eleitoral, e já é o candidato mais competitivo de direita para disputar as eleições. Então, esse é o prognóstico que nós temos para as eleições de 2026, considerando a hipótese que eu já venho batendo há 2 anos. Lula não vai ter condições de disputar em 2026. E ele é o único cara hoje capaz de unir as esquerdas. Ler e escrever com qualidade foi fundamental para poder chegar onde cheguei, tanto passando na universidade, como para fazer o trabalho de conclusão de curso, como depois na minha carreira profissional, como comentarista político, colunista de jornal, e depois vencendo 2 eleições de deputado federal. Foi fundamental ler e escrever com qualidade, absorver o máximo possível dos livros que eu lia, e também poder escrever primeiro redações e depois 3 livros já publicados, todos eles muito bem vendidos. Se você também quer fazer parte desse time das pessoas que possuem a habilidade de ler, de escrever, de absorver aquilo que estão lendo, de conseguir passar suas ideias com clareza e com qualidade, a gente está agora com o curso Os Segredos da Escrita. Se você se interessou, é só você clicar no link da descrição do vídeo.